partir de agora, você acompanha pela Rádio Rio de Janeiro o programa Estudo das Obras de André Luiz. Vamos refletir agora sobre o livro Evolução em Dois Mundos. Produção e apresentação, Berenice Lima e Deusa Nogueira. Queridos amigos ouvintes da Rádio Rio de Janeiro, vamos nós dando continuidade ao estudo da obra de André Luiz, Evolução em Dois Mundos, nesse terceiro capítulo em que ele trata sobre evolução e plano do corpo, e corpo espiritual, desculpe, evolução e corpo espiritual, capítulo terceiro. E essa obra, ela vem assim, nos encantando, porque sabemos que estamos estudando em conjunto, né? Em conjunto mesmo, meus amigos. É um aprendendo com o outro, né? É a gente compartilhando experiências, é procurando entender esse sentido do estudo, não de uma forma acadêmica, mas um entendimento para gerar uma mudança de comportamento, já que a reforma moral é o ponto máximo a que deve entender todos os nossos esforços, assim nos dizem os espíritos. Então, hoje ele começa a falar dos elos desconhecidos da evolução. E ele diz assim: compreendendo-se, porém, que o princípio divino aportou na Terra, emanado da esfera espiritual, trazendo em seu mecanismo o arquétipo a que se destina. E aí vamos parar um pouquinho aqui. O princípio divino aportou na Terra, emanando da esfera espiritual. Observe, meus amigos, nós somos espíritos. Nós viemos do plano espiritual. O princípio divino, o princípio espiritual, ele é espiritual, ele não é material. Desculpe a redundância, mas é que às vezes essas coisas ficam complicadas, né? E aí, o princípio espiritual, esse princípio divino, ele traz, né, em seu mecanismo o arquétipo a que se destina. Vamos ver o que, que é essa palavra arquétipo, né? Que a gente às vezes não entende a palavra, e não entendendo a palavra vai ficar muito, muito difícil. Arquétipo quer dizer modelo, protótipo, primeiro exemplar. Então, o princípio espiritual, ele traz o quê, gente? Traz no seu bojo o quê? O modelo a que ele se destina. E qual é o modelo a que ele se destina? É ser, se transformar, um espírito tal qual nós somos. Então ele traz aquele germe, ele fala, qual a bolota de carvalho, encerrando em si a árvore veneranda que será no futuro. Bolota é a semente do carvalho, né? Quem vê aquela semente jamais vai pensar que em algum momento aquela simples semente vai se converter naquela árvore generosa, né? O carvalho chega a nos emocionar pela sua grandeza, pela sua força, pela sua beleza, né? Pela sombra que ele produz. É muito bonita a figura de um carvalho. É um símbolo de força, da força da vida. Então ele diz, assim como aquela semente, a bolota, ela encerra o que será o carvalho no futuro, assim também, né, o princípio espiritual, esse princípio, ele tem em si o quê? O germe daquilo que ele será mais tarde. E aí a gente, certa feita, há mais ou menos 3 anos, há 3 anos, 2019, nós tivemos um encontro sobre o livro dos espíritos que a gente colocou o DNA, Deus na alma. Essa ideia de Deus na alma, que é importantíssima no entendimento. Então, vós sois deuses, né? A gente, o que quer dizer vós sois deuses? Ah, eu vou ser igual a Deus? Não, mas eu vou ser co-criador. Eu vou ser co-criador, por enquanto, em plano menor. Daqui a pouco, em plano maior.
né? Essa possibilidade do bem, do belo, do justo, do verdadeiro, tudo isso, queridos, existe dentro de nós. Está lá. Assim como a semente está o carvalho, né? Nós também temos isso em nós. E é esta a finalidade da nossa vida. Então, ele coloca, qual a bolota de carvalho encerrando em si a árvore veneranda que será no futuro? Somos nós, né? Não podemos o que circunscrever a experiência ao plano físico simplesmente considerado. Quer dizer, o princípio divino, a gente não pode falar que a experiência dele está circunscrita simplesmente ao plano físico. Por quê? Porquanto, através do nascimento e morte da forma, sofre constantes modificações nos dois planos em que se manifesta. E nós nos manifestamos em dois planos. Plano físico e plano extrafísico, ou plano espiritual. Já falamos assim de uma forma assim, bem simples para nós meditarmos sobre essa realidade. Toda noite, nós saímos do corpo. Toda noite. E vivenciamos uma realidade extracorporal, extracorpórea. Toda noite isso acontece. E ele então diz, razão pela qual variados elos da evolução fogem à pesquisa dos naturalistas, por representar estágios da consciência fragmentária fora do campo carnal, propriamente dito, nas regiões extrafísicas, em que essa mesma consciência incompleta prossegue elaborando o seu veículo sutil, então classificado como protoforma humana, correspondente ao grau evolutivo em que se encontra. E nós vamos trazer de O Livro dos Espíritos, no capítulo 11 da segunda parte dos Três Reinos, algumas questões, algumas considerações que ajudam a gente a pensar um pouco. Ele fala assim, eu vou começar da 606. De onde retiram os animais o princípio inteligente que constitui a espécie particular da alma de que eles são dotados? E a resposta é do elemento inteligente universal. Se eu perguntar, a inteligência do homem e a dos animais emanam, portanto, de um princípio único? Sem dúvida. Mas no homem, ele recebeu uma elaboração que o eleva acima daquele que anima o animal. 607. Foi dito que a alma do homem, em sua origem, está no estado correspondente ao da infância na vida corporal, que sua inteligência apenas desabrocha e que se ensaia para a vida, onde o espírito efetua essa primeira fase. E os espíritos colocam assim, numa série de existências que precedem o período a que chamais de humanidade. E aí, Kardec pergunta, se perguntar, né? Ele fala assim, então parece ter sido a alma o princípio inteligente dos seres inferiores da criação? E os espíritos falam, já não dissemos que tudo se encadeia na natureza e tende para a unidade? Gente, esse encadeamento que André Luiz vai tentando trazer para a gente. Esse encadeamento natural. E ele coloca assim, é nesse ser, quer dizer, os seres inferiores da criação, cuja totalidade está longe de conhecer, é como ele fala, esses elos desconhecidos da evolução, que o princípio inteligente se elabora, se individualiza pouco a pouco e se ensaia para a vida, como já dissemos. Então, a gente está vendo essa questão quando ele fala que escapa as pesquisas do naturalista, escapa mesmo, gente. Que eu não vou ler a resposta toda, mas ele fala assim, ó, na pergunta B, Kardec pergunta, esse período de humanização começa na nossa Terra? E os espíritos falam, a Terra não é o ponto de partida da primeira encarnação humana. O período de comunicação
desculpe, o período da humanização começa, em geral, em mundos mais inferiores. Isso, todavia, não é uma regra absoluta. E poderia acontecer que um espírito, desde o seu início humano, estivesse apto a viver na Terra. Este caso não é frequente e seria antes de uma exceção. E aí, né, é essa, gente, a fala que ele vai trazendo, né, na 609. É muito lindo isso. O espírito, uma vez tendo entrado no período da humanidade, conserva traços do que era precedentemente, isto é, do estado em que se achava no período que se poderia chamar de ante-humano. Os espíritos falam, conforme a distância que separa os dois períodos e o progresso efetuado. Durante algumas gerações, pode haver nele um reflexo mais ou menos pronunciado do estado primitivo, pois nada na natureza se faz por brusca transição. Há sempre anéis que ligam as extremidades da cadeia dos seres e dos acontecimentos. Porém, esses traços se apagam com o desenvolvimento do livre-arbítrio. Os primeiros progressos lentamente se realizam, porque ainda não foram secundados pela vontade e seguem uma progressão mais rápida à medida que o espírito adquire uma consciência mais perfeita de si mesmo. Então, são esses elos, são esses laços, né? É essa história que trazemos, é que o princípio inteligente percorreu e que hoje, no estado de humanidade, nesse estado que nós chegamos, a gente pode apresentar caracteres desse período anterior mais ou menos pronunciado, dependendo da evolução. Nesse chamado período que a gente chama de ante-humano, é o período em que as situações ocorriam pela força das coisas, né? De uma forma instintiva. Hoje, nós já estamos usando a nossa vontade. Já estamos direcionando, né, para o ponto em que a gente quer. Então, já é um passo importante na senda evolutiva. Amigos, estamos nós aqui pelas ondas queridas da Rádio Rio de Janeiro, a emissora da fraternidade, nessa comemoração dos 50 anos, jubileu de ouro, trazendo, né, a informação, a mensagem espírita, a mensagem generosa, a mensagem útil, a mensagem eficaz, que nos faz companhia mesmo, né? Principalmente naqueles momentos em que há dúvida, em que há solidão, em que há a sensação, em que há a busca de conhecimento. A rádio, ela serve para todos nós, assim, há 50 anos esse projeto. E nós estamos nesse projeto, que é um projeto do nosso querido amigo Gerson Simões Monteiro, hoje na Prática Espiritual, que é o estudo das obras de André Luiz. Estamos estudando Evolução em Dois Mundos, obra do mesmo, através desses dois médios, Francisco Cândido Xavier e Valdo Vieira, e estamos assim encerrando o terceiro capítulo, que fala sobre evolução e corpo espiritual. E vamos entrar no último item, em que ele fala assim, evolução no tempo. E ele continua a nos dizer,
fazer o meu culto do Evangelho no Lar na Rádio Rio de Janeiro. Então, vou 6 horas da tarde, eu quero estar com tudo pronto, que eu quero aquele espaço para fazer a minha oração e fazer o culto do Evangelho no Lar, que eu faço diariamente. E aí, a gente organiza o nosso dia para termos aquele momento que para nós tem relevância. Isso, gente, é disciplinar as células. É disciplinar as células. A gente fala assim, alguns de nós, não precisa nem despertador, que a hora que eu preciso levantar, eu levanto. Se eu tenho que levantar cedo, eu levanto certinho. Isso é disciplinar a célula. Naquela hora em que a gente necessita de um descanso maior, eu falo assim, amanhã eu vou dormir mais um pouquinho, que eu estou necessitada de um descanso, eu sinto que meu corpo precisa de um refazimento. E aí eu faço uma refeição mais leve, né? Ou dou um chazinho, um suquinho antes de deitar, tudo isso. Procuro uma ambiência em que o sono me vai ser mais favorável, mais agradável. E aí eu consigo relaxar e dormir. Isto é uma disciplina. Isso é um trabalho disciplinar. E as nossas células respondem, né, de forma positiva àquelas ordens que a gente está dando. Então a gente já faz em muitas... a gente já reeduca os trabalhos belíssimos de reeducação alimentar. A criatura estava muito acostumada a determinada substância. Então o metabolismo funcionava na ingestão daquelas substâncias. Daqui a pouco, num determinado momento, ela resolve mudar a dieta. Ah, não vou comer, por exemplo, mais carne vermelha. Ou não vou comer mais açúcar. Ou não vou... E aí ela coloca lá alguma coisa. E a partir dali, ela tem um cardápio novo, mas não é só o cardápio novo, ela vai ter que ter hábitos novos, né? Na hora que vem aquela vontade, quase sempre é acompanhada essa mudança de dieta de um outro tipo de atividade, né? Uma leitura, uma meditação, ou uma atividade física, vai ter alguma coisa para ajudar a criatura a manter aquele foco. Isso, gente, é disciplinar a célula. Quer dizer, eu disciplino a minha vontade e automaticamente essa vontade ela vai imprimir uma força no meu próprio organismo físico. Que beleza, né? Então, ele vem dizendo aqui, né? E desculpa eu ter parado, eu vou voltar ao início do parágrafo. É assim que dos organismos monocelulares aos organismos complexos, em que a inteligência disciplina as células, colocando a seu serviço, o ser viaja no rumo da elevada destinação que lhe foi traçada no plano superior, tecendo com os fios da experiência a túnica da própria exteriorização, segundo o molde mental que traz consigo, dentro das leis de ação, reação e renovação, em que mecaniza as próprias aquisições, desde o estímulo nervoso à defensiva imunológica, construindo o centro coronário no próprio cérebro através da reflexão automática de sensações e impressões em milhões de anos, pelo qual, com o auxílio das potências sublimes que lhe orientam a marcha, configura os demais centros energéticos do mundo íntimo, fixando-os na tessitura da própria alma. Então, essa nossa configuração do centro de força foi um trabalho feito ao longo dos milênios. Foi uma aquisição que todos nós fizemos, claro que com o auxílio das potências do alto. E aí, esse nosso corpo espiritual, ele vai refletir o nosso estado, né? A nossa vontade, a nossa força de viver naquele momento. E ele continua a nos falar. Contudo, para alcançar a idade da razão com o título de homem, dotado de raciocínio e discernimento, o ser, automatizado em seus impulsos, na romagem para o reino angélico, despendeu para chegar aos primórdios da era quaternária, em que a civilização elementar do sílex, e aí vamos ver o que é essa questão do sílex.
O homem do sílex, né, tem a ver com a questão da pedra, né? Então a civilização elementar do sílex denuncia algum primor de técnica. É naquele momento que eu começo a pensar já em aparelhos, né, instrumentos e equipamentos para facear o meio ambiente, que naquele momento é extremamente agressivo, extremamente hostil. Então, além da força física, eu começo a elaborar equipamentos, a me equipar mesmo, né, para facear, para dominar aquele ambiente. Então, ele fala, denuncia algum primor de técnica, a civilização elementar, né, nada menos de 1,5 bilhão de anos. Isso é perfeitamente verificável na desintegração natural de certos elementos radioativos na massa geológica do corpo, do globo, desculpe. Entendendo-se que a civilização aludida floresceu há mais ou menos 200 mil anos, e vamos colocar aqui que esses cálculos, gente, como André Luiz falou, ele estudou através de cientistas encarnados que traziam essa ideia. Hoje, a gente já tem, assim, graças à tecnologia, à pesquisa, estudos mais aprofundados acerca desse momento. Mas eu lembro de um querido, de um jovem muito querido, que ele falou assim: tia Deusa, entre 1,5 bilhão de anos, como é que a cabeça funciona? A gente não consegue medir isso não, mensurar isso não. É só saber que é muito tempo. Então, demorou muito tempo, né? Mais ou menos 200 mil anos, preparando o homem com a bênção do Cristo para a responsabilidade. Somos induzidos a reconhecer o caráter recente dos conhecimentos psicológicos destinados a automatizar na constituição fisiopsicossomática do espírito humano as aquisições morais que lhe habilitarão a consciência terrestre a mais amplo degrau de ascensão na consciência cósmica. O André Luiz mesmo fala, né, que essas presentes estimativas e apontamento do plano espiritual, apesar das compreensíveis divergências humanas, né, coincide com as observações e ilações de vários estudiosos encarnados. Mas a gente fica pensando, eu lembro do jovenzinho, tia, deusa, o que são bilhões de anos, 200 bilhões de anos? E qual é a diferença de 200 bilhões e 200 bilhões e meio? Né? A gente só sabe que é muito tempo de elaboração, muito tempo de trabalho, para que a gente possa assumir essa responsabilidade diante da nossa própria vida. E aí a gente pode parar e mais uma vez valorizar, gente, valorizar o tempo, pensar um pouco nas nossas atitudes, nas nossas escolhas, no cuidado que estamos tendo com o corpo, que é o primeiro ambiente que a gente tem contato. E a partir daí, do ambiente físico e do ambiente espiritual em que estamos inseridos. Que espécie de pensamento a gente tem projetado? Né? Que espécie de sentimento a gente tem alimentado? E o nosso trato com as coisas é de qualquer jeito? Ou é com cuidado, é com capricho? Porque às vezes a gente sabe fazer. Mas falta a nós a dedicação. E a coisa fica de qualquer jeito. Como nós vimos no outro dia um confeiteiro, que ele apresentou um reality, né? E ele apresentou e o julgador falou assim: não, ele apresentou, mas ele apresentou de qualquer jeito. E de qualquer jeito, no entendimento dos julgadores, né? Era uma arrogância desnecessária, que se ele parasse um pouquinho mais no sei fazer e caprichasse, o resultado seria muito melhor. Então, queridos, que hoje seja o dia do capricho. Que aquilo que a gente já sabe fazer seja feito, mas muito bem feito. Muita paz. A Rádio Rio de Janeiro apresentou o programa
Estudo das obras de André Luiz.